O presidente da Federação Portuguesa de Atletismo, professor Jorge Vieira, reagiu hoje ao comunicado emitido pela atleta Clarice Cruz. A reação aconteceu através de uma entrevista à RTP, acompanhada também pela FPA-TV. Em primeiro lugar, naturalmente que, como presidente da Federação, eu devo lamentar toda esta situação. É uma situação que tem alguns contornos caricatos, porque nós sentimos que as razões apontadas pela atleta não correspondem efetivamente à verdade dos factos. A atleta, em primeiro lugar, nas primeiras declarações que nós lemos, proferidas pela atleta, dizia-se que o secretário de Estado do Desporto teria anunciado publicamente um aumento das verbas para a preparação olímpica e que, no caso dela, a resposta que houve da Federação foi retirarem-lhe o apoio da preparação olímpica e atribuírem-lhe um apoio mais reduzido. Ora, esta situação explica-se da seguinte forma: existem dois planos, dois projetos que são complementares e os dois ligados aos nossos melhores atletas. Um para os atletas de mais alto nível, que é o projeto olímpico, que atribui apoios mais significativos. Projeto esse onde a atleta estava incluída até dezembro de 2013. A partir de dezembro de 2013, a atleta, não tendo cumprido com os critérios de permanência que lhe eram exigidos, a atleta passou para um outro projeto, que é o projeto de alto rendimento, esse gerido integralmente pela Federação, mas que atribui, naturalmente, apoios menos significativos. Também as exigências também para estar nesse programa de apoios também são de menos valia, de menos exigência. Naturalmente que a atleta deveria conhecer. Eu duvido até que a atleta não conhecesse claramente as regras do jogo, porque não era propriamente, digamos assim, em linguagem mais plebeia, não era propriamente uma caloira neste processo. É uma atleta que, estando perto do seu fim de carreira, com certeza que já conhece as regras há muito que se praticam no atletismo português e no desporto português relativamente a estes dois projetos. Portanto, em nosso entender, não há razão nenhuma para lamentar este facto, não há aqui nenhuma injustiça. Outros atletas, eu devo referir, já passaram por esta situação de sair do projeto olímpico, e eu cito apenas dois nomes: Rui Silva, campeão do mundo; a Naide Gomes, uma das nossas atletas mais medalhadas, não cumpriram com os critérios de permanência no projeto olímpico e saíram do projeto de preparação olímpica. Portanto, para nós, isto seria um não facto, um não acontecimento, mas, infelizmente, aquilo que se referiu é baseado em dados incorretos. E até concretamente, ela tinha como duas hipóteses de se manter no projeto olímpico durante o ano 2013. Tinha, segundo uma tabela de resultados, ela teria que realizar uma marca de 9 minutos e 35 nos 3 mil metros obstáculos, ou teria que participar nos campeonatos do mundo em Moscovo, que se realizaram em agosto de 2013 em Moscovo, e classificar-se como semifinalista, neste caso dos critérios, até ao 18º lugar. A atleta não conseguiu o resultado, nem o mínimo para a tabela, nem fez o mínimo para participar nos campeonatos do mundo de Moscovo. A atleta fez, no ano 2013, a marca de 9 minutos, 52 segundos e 66 centésimos, que não lhe dava acesso nem à tabela para se manter, nem à participação no Campeonato do Mundo. Portanto, o Campeonato do Mundo seria a competição internacional do ano de mais alto nível, onde a atleta poderia conquistar o direito de se manter no projeto olímpico, e não chegou a participar porque não conseguiu, lamentavelmente para nós também e para ela certamente, não conseguiu o mínimo de qualificação para participar no Campeonato do Mundo. Após isso, o Comitê Olímpico prolongou a permanência do projeto. Teoricamente, a sua permanência no projeto deveria ter terminado em agosto de 2013, e o Comitê Olímpico, e nós informámos a atleta, prolongou até ao final de 2013 a permanência no projeto. Terminado o ano 2013, os atletas que tinham critérios feitos, cumpridos para a permanência, continuaram. A Clarice Cruz foi uma das atletas que não conseguiu manter-se no projeto. Naturalmente que eu sinto,
naturalmente, as dores da atleta, porque passar de um apoio tão significativo como o da preparação olímpica para um apoio bem mais modesto que lhe é atribuído no âmbito do alto rendimento, naturalmente que isso se sente. Mas há uma razão, há um racional por trás de tudo isto que deve ser entendido. A princípio temos todas as informações relativas à atleta, pelo menos as informações relativas à nossa vigência, naturalmente, como direção da federação. Foi apresentado pelo treinador da atleta uma ficha de atividade para o estágio de altitude realizado em Font-Romeu, posso dizer de 25 de abril a 23 de maio de 2013, em que o orçamento inicial era 2.300 euros. Todas as despesas pagas, o que foi gasto pela atleta foi a verba de 1.915,87 cêntimos, portanto, 1.915 euros e 87 cêntimos. A própria atleta transferiu para a Federação o restante, o remanescente destes gastos. Portanto, gastaram tudo aquilo a que tinham direito e tudo aquilo que tinham proposto. Já agora adianto até uma informação relativamente também a uma das afirmações que é feita naquilo que a atleta refere, como razões, que tem a ver com salários perdidos. Relativamente aos salários perdidos, e foi este um dos estágios em que a atleta se ausentou do seu trabalho, que é um trabalho permanente na Câmara Municipal de Ovar, na ficha de atividade deste estágio, o próprio treinador refere, e temos a documentação naturalmente, escrito pelo treinador diz, a Clarice abdica do ordenado durante este período. Que nós entendemos como a Clarice não necessita de haver uma reposição, digamos assim, de vencimentos, de honorários perdidos no seu serviço da Câmara. Portanto, relativamente a este estágio, nós não conseguimos também entender quais são as falhas federativas. E poderia haver, há sempre falhas, há sempre erros, acontecem sempre, naturalmente, omissões, mas nós estaríamos cá para corrigir se tivesse havido algum erro desse género. Nós gostaríamos e gostamos, naturalmente, que todos os nossos atletas estejam disponíveis para a Seleção Nacional. Se eu posso dizer uma opinião mais pessoal, eu digo que isto é um pouco a imitação daquilo que se passa noutras modalidades, em que os atletas fazem declarações públicas por incomodidade com qualquer facto, anunciam que não estão disponíveis para a Seleção Nacional. Nós não temos esse hábito na Federação de Atletismo. A única coisa que eu posso dizer é lamento. Nenhum destes factos enumerados pela atleta têm um fundamento suficientemente válido, suficientemente consistente para fundamentar uma decisão deste tipo. Outras interpretações, obviamente, que eu não poderei fazer na minha função, e são bem-vindos à Seleção Nacional. A Seleção Nacional precisa de todos os atletas e de todos os bons atletas que temos. Repito, a Clarice Cruz, embora se possa considerar pela sua idade, 36 anos, estar no fim da sua carreira desportiva, é sempre bem-vinda. Eu considero e julgo que já tenho alguma experiência de análise desse facto, são sempre momentos muito complicados para um atleta quando se aproximam os fins de carreira. Ela própria, em declarações jornalísticas, à comunicação social, antes até dos Jogos Olímpicos de Londres, anunciava que vamos ver se faço mais uma época, qualquer coisa assim neste ano. Portanto, eu tenho pena é que um fim de carreira possa ficar manchado com uma decisão que pode ser menos pensada. Por isso mesmo, nós não tenho dúvidas que estaremos sempre disponíveis para acolher a atleta como sempre acolhemos todos os atletas.